Yeah, who the curry dog? Yeah, who the curry dog, yeah? É, peraí, a senhora vai filmar a gente no Facebook. Vai para o Facebook agora. Yaka! Yaka, o bambuja verde. Quer dizer, chato, que eu tomo o bambuja verde. Bom dia. Estava aqui nas festas de sete cidades. Sete frango não passou. Estava contando no pronto. Qual é a diferença? Qual é a diferença? É diferente. Lava quando chegou o fim, a gente vai ver se é diferente, não é? É diferente, isso. Esteja do ano passado aí. Não, não, aqui não está. Mas já matei curioso para ver. Oh, já vi. Mas meio, mais meio. Mais meio. Mais meio. Café! Ei, irmão, irmão! Epa! Tá. Oh, já sabe, isso é muda, já sabe! É tio Bracão! É verdade, do tio Bracão! Boa tarde! Boa tarde! Já acabaste? Já, senhor! Yes? Onde é que vai parar? Mas é Vos e Pino Oliveira. Hã? Isso não está captando a nossa Vos, está? Você não fez o que What the fuck happened? Thank you.
trouve tout le fait. Les gars. Tano. Fille de l'été. Nice boy. Thank you.
está bem, deixa que está. Até que vão. É, vocês que viram. Até que vão. A gente vê uma gordinha que vai, não, menina, não posso ter muito tempo. Ah, gente. Atrasamos o corpo cá.
Thank you.